Tá tudo bem? É, acho que sim. O tornado passou, mas perdemos nosso acesso à parte de cima. A outra torre de serviço logo adiante. Sigam-me. Então, é impressão minha ou parece que o planeta inteiro tá a fim de nos matar? Não é só impressão sua. Segundo a CGO, o clima tá ruim por causa dos buracos na crosta planetária. Antes disso, eram as manchas solares. Depois, a distorção atmosférica. Ninguém sabe. Um dos pássaros da Jean foi abatido. Talvez dê para aproveitar. Vou fazer bom uso disso.
Tem mais Swarm aqui! Ok, tá tudo limpo. Vamos entrar naquela torre. Portão principal levantado. Ajuda aqui. Então, Margus, parece que você já esteve aqui antes. Há muito tempo. Em uma missão oficial da CGO, por assim dizer. Não parece divertido. Não foi mesmo. Isso pode ser um problema. Caralho, o lugar todo tem estado. A gente cai fora daqui. Volta pra lama, inimigo rapaz. Chegando! Cuidado, atirador!
legal. Então, Marcos, parece que você já esteve aqui antes. Há muito tempo. Em uma missão oficial da CGO, por assim dizer. Não parece divertido. Não foi mesmo. Ok, isso pode ser um problema. O lugar todo está infestado. A gente cai fora daqui! Ajuda aqui! Aguenta firme, já tô a caminho! Fui ferida, depressa! Thank you.
portão principal trancado. Conseguiremos abri-lo na estação de segurança. Fazer bom uso disso. Excelente. Pode deixar. Bom, vamos entrar. Isso aqui vai dar. Por que você está fazendo isso?
aposto que ninguém veio aqui desde a guerra. Nem para recuperar os corpos. Após a guerra, não tínhamos como pensar nos mortos. Tínhamos que nos preocupar com os vivos. Vamos, por aqui. Seja, faça ele recuar! O grandão foi pro saco. Grande? Aquela coisa parecia um porta-aviões ambulante. Tá bom. Vamos. Então é pra lá que a gente vai, né? Espero que tenha um elevador. Ei, Marcos. Você vem?
Quando esteve aqui com a CGO, o que aconteceu? Isso fornecia energia para a última das fábricas da CGO. Cheguei aqui pouco antes de desabar. Missão de exfiltração. Dezenas de Gears ficaram presos lá dentro. E como os tirou de lá? Não tirei. Cara, essa represa tá sofrendo com as tempestades, hein? Tá, vamos achar o elevador de manutenção. Deve ser o caminho mais rápido até o topo. Parece que você já conhece o caminho. Forasteiros dependem de baterias velhas pra sobreviver. Já invadi minha cota de usinas da CGO. Vou enjoar disso, né? Fazendo.
fico com isso. Lá está o elevador. Adivinha só, sem energia. Bem, se alimentarmos o circuito principal, a energia auxiliar será ativada. Precisamos de uma turbina que funcione e uma maneira de girá-la. Talvez a última ainda funcione. Bom, a represa está seca, mas talvez o vento consiga girá-la. Então vamos. Lá está a nossa turbina, mas está totalmente emperrada. É, isso manteve ela no lugar. Agora o bicho pega. Vamos voltar para o elevador. Ah, cacete! Chove! E tá chamando os amigos! Volta já pro seu casulo! Volta pro seu casulo! Ei!
Lançando granada de fragmentação! Cacete! Chove! E tá chamando os amigos! Merda, estão por toda parte! Droga!
Não! Certo, tudo limpo. Ah, eu odeio esses caras. Atenção, Bowsers! Todos mortos. Agora eu descobri se o elevador funciona. Eu fico com isso. Entendi. Você está de zoeira. O elevador ainda não tem energia suficiente. Os circuitos velhos não deram conta do pico de energia. Vão precisar ser reiniciados. Então vamos nos dividir. Geradores ou sala de comando? Qual vocês preferem? Você que sabe, James. Eu e meu pai ficamos com a sala de comando. Vocês cuidam dos geradores. Então, Kate, o que quer que a gente faça? Nos dê cobertura enquanto ativamos a primeira leva de geradores. E como são esses geradores? São como geradores gigantes. Thank you.
Levanta! JD, você tem que levantar o disjuntor ou não podemos prosseguir. Deve ter uma chave lá em cima. Olha o que eu achei! Encontrei, vou levantar o disjuntor. Certo, vá para os geradores. Valeu, nos dê cobertura. Ai, você ficou com a parte mais fácil. Excelente. Atirador, protejam-se! Ah, merda! Torreta! Granada de fragmentação! Levantando o segundo disjuntor. Certo, vá para os geradores. Ainda não voltou. Vai voltar. Espera um pouco até reiniciar. Tá vendo? A represa foi reativada. Ok, pessoal. Vamos reagrupar.
E fica no chão! Ok, voltar para o elevador. Cuidado, saiam se aproximando! Aproxime! Elevador de manutenção. A propósito, você foi muito bem lá atrás. Todos vocês. A CGO fez uma coisa de bom. Treinou vocês dois. Já ia chegar em você. Seu pai te ensinou a lutar desse jeito? Minha mãe. E meu tio, Oscar. Ele é um gear das antigas, como você. Sua arma não pegou ele? É. É, eles pegaram. Então eu sinto muito. Thank you.
Parece que a energia voltou. Tomara que o vento continue soprando. Não acho que isso vai ser um problema. Ah, finalmente! O elevador voltou a funcionar. Vamos! Ok, próxima parada, topo da barragem. Vamos ver o que estamos enfrentando. Ai, que bosta! Qual é, cara? Qual é? Mau sinal. Vem, pai. Vamos seguir a pé. Ah, ok. Já estamos na metade do caminho. Vamos. Vamos tentar não mexer em nada. Agora é meu. Ah, merda, e agora? Pode entrar. Como assim? Ah, ok. Já estamos na metade do caminho. Vamos. Vamos tentar não mexer em nada. Ah, merda, e agora? Pode entrar. Como assim pode entrar? Barrier! Vai explodir! Vai explodir!
batida. Peguei. Agora é encontrar outro caminho até o tubo. É, ou seja, teremos que sair. Ah, é, certeza que o tempo vai ajudar. Ah, eu tava sendo irônico, tá? Vamos sair? Aqui parece ser nossa melhor opção. A porta tem uma trava dupla, dois botões. Ei, pega do outro lado. Então, como vamos fazer isso? Vamos ter que interrompê-la para ir adiante. Dá uma olhada naquele painel, a turbina. Não vamos a lugar algum até que a turbina pare de girar.
pessoal. Isso foi fácil. Ótimo, porque temos que repetir a dose. Mais drones! Mais drones!
Vamos nós! Eles já eram. Cara, você... tem que ter uma maneira mais fácil de chegar ao topo dessa represa. Havia, também conhecido como elevador. Ah, tá. Passem por aquela porta. Ah, ótimo, munição. Isso vai vir a calhar. Não posso deixar elas irem pro lixo. Ai, merda! Vou fazer bom uso disso. Vamos, é outra trava dupla. Ei, não posso fazer isso sozinho. Isso aqui vai dar. Marcos, quantos Gears você disse que estavam presos nessa represa? Algumas dezenas. Pelo menos foi o que me disseram. É, e aparentemente pode haver mais do que aqui. Não me surpreende. Todas as sujeiras da CGO eram varridas para baixo do tapete. Já ouvi isso em algum lugar.
Beleza! Ok, parece divertido. Atenção, Swarm na área, atrás das correntes. Protejam-se! Tudo literalmente está tentando nos matar! E cuidado onde pisam. Ah, ótimo, munição. Que vai dar. Ah, e só melhora. Tem mais Warner aqui.
forte! Bom, continuamos subindo. É um progresso. Melhor subir. Vamos parar no topo da represa se ele nos matar. Ei! Você me entendeu? Isso vai vir a calhar. Que vamos ter que sair de novo. Tem uma trava dupla. Dois botões para liberá-la.
deve resolver. Mas que merda. Ei, e quanto à turbina? O que é que tem a turbina? Usamos pra subir, como fazíamos com os moinhos de vento na infância. Ah, não. Eu não sei. Olha só. Viu? Fácil. Tá legal. Isso é ideal. Vamos lá. Isso é loucura. Que namorada interessante você tem. Para trás, para trás. Ei, vai! Vão na frente, alcançamos vocês. Tudo bem, pai. Vamos subir essas escadas. Tem mais alguns seus truques da manga? Neste exato momento, não. Ótimo. Merda, estão aqui em cima também! Não por muito tempo, vamos pegá-los! Estamos quase chegando! É! Hora de acabar com isso! Beleza!
Tudo bem, pai. Vamos subir essas escadas. Tem mais algum desses seus truques da manga? Neste exato momento, não. Ótimo. Ah, merda! Estão aqui em cima também! Não por muito tempo! Vamos pegá-los! Ok! Droga, Martinho! Estamos quase... É! Destaque na palavra quase! Legal! Ajuda aqui! Já tô indo! Achei que ia pro saco. Mãozinha aqui! Ei, tem um Snatcher aqui! Descer o túnel! Estamos finalmente chegando ao topo dessa coisa. E aí descobrimos o que estamos enfrentando, né? É. Algo do tipo. Entendido.
que vai dar. Ah, olha o que eu achei. Demais. Olha só isso. Nem o Swarm. Acha que estamos livres deles? Me arrisco a dizer que não, provavelmente não. Uma coisa que aprendi com os locustes. Só porque não os vê, não significa que não estejam por perto. Vamos até o topo dessa coisa.
Finalmente! Acho que essa aqui vai nos levar até o topo. Vamos! O que é que foi? Não olha para baixo. Não vou. Sério, não olha para baixo. Ok, então na verdade você tá querendo que eu olhe para baixo? Ah, estamos quase lá. Puta que pariu. Puta que pariu. Puta que pariu. É, acho que já entendi. Foda-se, vamos descer até lá. Tem outro jeito de fazer isso. Quer dizer chamar por socorro? Ela não pode esperar. Aí, se a gente não parar essas coisas, todo mundo no raio de 1000 quilômetros vai morrer. Não só sua mãe. Quase todo mundo com quem eu me importo já morreu. Você lembra? É, eu lembro. Ah, não acredito que eu tô dizendo isso, mas... Pai, tem como ligar pra ele? Aqui não. Acha que dá pra ligar dali? Pode dar certo. Então vamos andando, antes que a tempestade de vento piore. Se seu amigo não puder ajudar, eu vou voltar. Sozinha, se for preciso. Se ele não puder ajudar, nós estaremos aqui com você. Ah, fala sério, temos que apostar corrida com uma tempestade? Se atravessarmos a represa rápido, escapamos do tornado.